Fala galera, tudo bem? Aqui quem fala é o Alan e hoje a gente vai falar aqui sobre a primeira parte do nosso tutorial de Line Art. Se você não tem tablet, este é o tutorial para você, porque nós vamos ensiná-lo a usar a ferramenta Pentool. Se você estiver no Photoshop, tá ok? Ou no Painter, você vai ter essa ferramenta disponível, né? Eu estou mostrando aqui o traço com o tablet. Tá vendo que eu tenho uma certa liberdade? Com o mouse você não vai conseguir ter essa precisão que eu tenho com o tablet. Então nós vamos usar aqui esta ferramenta, que é a Pentool. Você cria vetores com essa ferramenta, tá ok? E você também consegue pintar com ela. Tá vendo que eu tô tentando fazer um ângulo aqui e não tá legal? Olha só, eu vou fazer um ângulo e eu vou apertar Alt em cima, que a gente cancela o segundo ângulo aqui. Toda vez que você cria um novo ponto, ele já é criado com um ângulo, né? E se você fizer uma outra nova linha, que já parte dessa última que você fez, sem cancelar o ângulo segundo, né? Ele vai fazer com que este ângulo siga o anterior. Ou seja, vai ficar redondo. Apertando com Alt em cima desse ponto, que nem você está vendo fazendo aqui, você cancela isto, tá ok? E qual é o seu objetivo? Seu objetivo é fazer isso no desenho inteiro, tá ok? E depois você vem aqui e fechar este ponto, tá bom? Hoje a gente vai fazer só aqui na face, tá bom? Tá bom? Seguir aqui o cabelo, ok? E fechar. Eu vou ensinar pra você como transformar isso aqui em uma linha, tá ok? O que você precisa ter ciência é de como mexer com estes pontos de vetor. Um vetor nada mais é do que esse ângulo que é formado aqui, tá? Tá bom, galera? Ó, tá vendo que ficou redondo? Se eu quiser aqui apagar este último ponto que eu fiz, que ficou errado, eu vou ensinar pra vocês também. Você clica Delete, mas vai deletar o ponto que você está mexendo. Então, olha só, eu recriei aqui este ponto. Se eu quiser mover o ponto, eu clico com o Ctrl em cima deste pontinho preto e olha lá. Estou movendo os pontos segurando Ctrl, tá bom? Sempre cancelando aqui, olha só, com Alt, a última linha de vetor. Eu quero que você tente me acompanhar, mas eu estou fazendo bem rapidamente aqui esse vídeo, ele está acelerado, tá ok? Mas para mostrar para vocês, ó. Mas o que você precisa saber é que quando você clica com o mouse, aqui ó, por exemplo, eu cliquei aqui fora do ponto, e aí eu perdi. Tá bom? Eu tenho que clicar e estar com estes nossos pontos selecionados para criar nossas linhas, tá bom? E depois você vai vir aqui em Brush, né? Você vai selecionar aqui um tamanho que fica legal para você. Geralmente é um tamanho de 3 a 6, não precisa mais do que isso. E tenha certeza de deixar, olha só, tá vendo que não ficou legal? Eu vou deixar aqui só um momentinho, olha só, vou deletar aqui para você poder ver. Ficou desse jeito meio estranho, né? Mas por que ficou assim, galera? Porque estava com isso aqui ligado, tá vendo? Deixa eu dar pause. Por que ficou estranho, galera? Olha só, quando a gente fez isso aqui, este Stroke Path, ou seja, a gente definiu com que ferramenta seria feita essa borda. E estava com a simulação de pressão, ou seja, ele estava simulando um tablet. Por isso que ficou daquele jeito. Quando eu desligo isso, fica mais uniforme, tá vendo? E dependendo do brush que tiver selecionado, bem como a cor do brush, da cor que está selecionada ali, bem como o tipo da ferramenta, a linha vai sair diferente, tá ok? A gente está usando a ferramenta standard, ou seja, é a normal. E por isso que está assim. E o nosso objetivo é esse. A gente não quer fazer uma linha muito diferente do que a convencional, não. Mas você poderia simular, por exemplo, uma caneta esferográfica, etc. Que nem no outro vídeo que a gente vai fazer com o Corel Painter, tá bom? E eu diminui aqui um pouco o tamanho, porque estava muito grande, estava estranho o nosso Stroke Path, tá bom? E depois que você selecionar, você faz um delete nesse Stroke Path. Olha lá. E a gente está fazendo isso sempre no novo layer, tá bom? Não se esqueça disso. O background está ali são e salvo. E a gente está fazendo essas linhas aqui, etc. Mas na hora de dar um Stroke Path, que é o comando aqui, olha só. Estou fazendo aqui a sobrancelha. A gente tem que estar nesse novo layer que a gente criou, tá ok? Que é um layer que está com a transparência. E a gente vai pintar embaixo, tá ok? Sempre faça um fechamento aqui desses seus ângulos dos vetores. Tá ok? Olha lá, aqui não ficou legal, cancelei a linha do vetor ali com Alt, né? Deixei ele reto e fui fazendo. Sempre você está alterando os ângulos aqui, ó. E aqui eu não vou fechar, porque o nariz não precisa ser fechado. Vou fazer aqui a linha do sorriso dele, tá ok? Ó, eu vou arrumar aqui também isto,
Olha lá, tô alterando aqui os pontos, segurando Ctrl para mexer eles, tá ok? Você tem que clicar bem no pontinho preto para alterar, segurando Ctrl. Se você só clicar nele, sem segurar Ctrl, você vai deletar este ponto, tá ok? E aqui vou fazer mais um pouquinho de detalhes aqui, né, dos dentes, com o nosso Pen Tool, tá ok? E assim, você não precisa fazer 100% isso aqui para dar o Stroke Path, tá ok? Você sempre vai fazer a linha, depois você vai dar um Stroke Path para você desenhar em cima dessas linhas. É mais ou menos assim que funciona. Mas você não precisa fazer isso 100% no seu desenho antes de dar o Stroke Path. Eu gosto de fazer aos poucos, tá ok? E sempre salvando também para evitar perder o seu trabalho. Tá ok, galera? É lá, arrumando um pouquinho, colocar mais detalhes aqui. Você vai estar um pouquinho mais limitado e seu trabalho vai demorar bem mais do que o trabalho normal, porque trabalhar com vetor não é fácil, trabalhar com esses ângulos não é uma tarefa que seja muito agradável. Eu não gosto muito, obviamente porque eu tenho tablet, então eu acho mais tranquilo e mais fácil mexer com o tablet. Mas tem pessoas que fazem artes à parte, excepcionais, só usando esta Pen Tool, tá ok? Com a Pen Tool você tem uma certa liberdade e facilidade para fazer isso. Com o mouse você não vai ter. Com o tablet você vai conseguir fazer exatamente o que a gente está fazendo aqui e muito mais rapidamente. Eu já gravei os dois vídeos e a gente vai gastar mais ou menos aqui, só para fazer esse rosto, uns 40 minutos, né? Tá acelerado o vídeo, mas com 40 minutos eu fiz o corpo inteiro do outro vídeo. Entendeu, galera? Então, se você estiver trabalhando com isso aqui, saiba que vai ser um trabalho enfadonho, tá bom? Eu fiz o Stroke Path, a gente clica com o botão direito, né? A gente tem que lembrar de selecionar as nossas linhas, que a gente vai dar o Stroke Path, e utilizar a ferramenta do Brush ali, tá ok? Lembrando que tem que estar desmarcado a nossa seleção. Eu fiz essa parte aqui do lábio, no novo layer, para justamente dar um Ctrl-C, Ctrl-V, olha lá, e economizar tempo, para não fazer vetores iguais, etc., sendo que eu podia simplesmente transformar. Isso aqui é um cheatzinho, né? É uma trapaçazinha que é muito útil. Às vezes você vai sentir necessidade de fazer isso, e trabalhando sem mouse é fundamental você saber modificar esse tipo de coisa. Olha lá, gastei 20 minutos aqui, é um trabalho que é muito demorado, tá ok? O bom é que ele é preciso. E você, olha só, terminando aqui, vamos só supor que você fosse pintar. Olha, por que aqui tá pintando aqui e aqui, olha só, passou, porque ali está aberto, tá ok? E é por isso que eu não gosto de trabalhar com Paint Bucket. Eu gosto de criar um novo layer e ir pintando aqui por trás, tá ok? E depois eu até apago a nossa linha. Eu não gosto muito de deixar a linha depois da pintura, tá ok? Mas você não precisa apagar. Se você não quiser usar o mouse para fazer a pintura, você pode fazer simplesmente isso. Você faz um novo Custom Shape, você vai ali em Custom Shapes e você vai ver o que você selecionou com a Pen Tool, tá ok? É como se você fizesse uma seleção com a Pen Tool. E aí você desenha essa seleção ali e escolhe a cor dela. Isso é uma das opções. Alternativamente, e é mais fácil do que você fazer isso que eu acabei de mostrar, você faz a mesma coisa e agora você vai fazer, olha lá, eu cliquei fora da nossa ferramenta ali, do nosso Pen Tool, e aí eu perdi as opções. Então eu clico novamente com o mouse em cima da linha, tá ok? E olha lá, eu estou Fill Path, estou colocando cor dentro dessa seleção e em cima desse layer, tá bom? E isso é uma segunda opção, tá ok, galera? A terceira opção é fazer um Make Selection, tá ok? Aqui eu estou usando o Fill Path para te mostrar, olha lá. E não repara não que eu estou com um probleminha aqui, que eu estou usando o mouse e ele está clicando duas vezes em várias partes, por isso que eu estou perdendo a seleção. Mas é até bom para te mostrar. Ó, lembrando, galera, se você for usar isso, tenha cuidado para que não tenha feeder, tá bom? Que desta vez você não quer o feeder. O feeder dá uma sensação de... ele tira a borda, né? Ele deixa ela esmaecida. Tá ok? Olha lá. Eu vou fazer de novo aqui só para te mostrar. Eu estou usando Paint Bucket aqui. Depois que eu criei essa seleção. Vou pegar aqui uma cor que é melhor pra gente, que é esse azulzinho aqui, claro. E vou fazer a pintura. Tá ok? E depois eu Ctrl D, eu tiro essa seleção, posso alterar aqui o tamanho, né, com Ctrl T, a gente faz um free transform. Eu não estou querendo ser muito preciso, porque trabalhar com isso é muito demorado, né? E olha só, e assim, para facilitar a sua vida, você pode dar um gradiente aqui, ó, da cor mais escura para mais clara, e usar o modo Multiply.
Eu cliquei no FX ali embaixo para fazer isso, tá ok? E você pode completar aqui, ó, Camille. Não tá saindo legal porque eu não tô com a cor certa. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou voltar ali e vou pegar aquela cor que eu usei para pintar, que aí vai ficar legal, quer ver? Vou ali, pronto, peguei o azul. E ele já está fazendo isso com gradiente, né? Porque eu tô fazendo dentro daquele layer. Tá vendo aqui? Eu não preciso apagar esta parte, galera, que tá aqui no cabelo. Porque a gente vai fazer a parte do cabelo num novo layer, tá ok? Ele vai ficar sobreposto, vai ficar em cima do layer da pele, tá bom? Lembrando, como esse trabalho com a Pentool demora muito, eu não quero ser preciso, tá ok? Eu quero ser bem preguiçoso mesmo, e eu não tenho vergonha de admitir. E olha só, estou mostrando aqui que eu estou apertando delete, e olha o que está acontecendo. Estou perdendo todas as minhas linhas, olha que absurdo. O que você quer aqui? Eu só quero apagar uma. Então, olha lá, eu só quero apagar esse ponto. Então a gente vem aqui, com a Pentool, seleciona esse ponto e aperta delete, tá ok? Eu só apaguei um ponto errado que eu fiz, tá ok? Uma linha de ângulo ali errado. Se eu tiver com outra ferramenta, por exemplo, um brush, eu apago toda a nossa seleção ali. E a gente perde o trabalho inteiro que a gente fez. Depois você faz um fill path novamente. A gente vai escolher uma cor aqui mais escura pro cabelo. Tá ok, galera? E depois clica com o botão direito com a Pentool selecionada e delete path. E a gente... Tá vendo? Não tá perfeito, obviamente. Se você quiser fazer assim também do modo preguiçoso, você pode fazer. E você corrige ele com o mouse, tá ok? Ainda é mais rápido do que ficar no vetor o tempo todo. Pelo menos é o que eu acredito. Mas tem gente que se dá muito bem com esses vetores, que não tem muita habilidade com a mão, ou que não tem mouse, etc. Ou que simplesmente acha mais bonito trabalhar com vetores. E eles trabalham de uma maneira muito invejável, sabe? Eu não tenho paciência mesmo. E a gente faz a mesma coisa aqui, ó. Eu estou fazendo aqui pra mostrar pra vocês que você pode pintar diretamente com vetores, quer ver? Eu vou fazer uma parte aqui que vai ser a parte do brilho. Vamos supor que a cor de iluminação tá vindo deste lado. Ou de sombra, né? A gente vai ver aqui. Eu fiz isso. Aqui vai vir a nossa seleção, né? Então eu vou clicar aqui com... Olha, cliquei errado. Vou voltar ali e pronto. Selecionei o nosso path principal. Criei uma seleção. Vou usar a ferramenta de gradiente aqui. Vou pegar a cor escura, tá bom? E olha só, eu tô fazendo um gradiente aqui. Ou seja, ele tá indo do preto pro transparente. E olha só. Eu vou pegar aqui uma coisa mais escura. Vou pegar um azul, não vou pegar preto não. Pronto, eu fiz isso aqui, um gradiente, num layer separado, tá ok? E agora eu posso apagar as imperfeições se eu quiser, tá ok? E acima de tudo eu vou modificar isso aqui, os atributos. Vou deixar em multiply o nosso layer e diminuir a opacidade. E você pode fazer isso na sua pintura inteira. Isso aqui inclusive é uma pintura, é uma forma de arte chamada pintura vetorial, né? Que o pessoal faz com pintura. E eu estou reaproveitando aqui essa seleção que eu já fiz, ó. Eu peguei aquela lá, fiz Ctrl J, ou seja, copiei o nosso layer. E aqui, ó, eu tentei modificar aqui pra ver se dava pra usar no screen pra ficar mais brilhante. Não ficou legal. Então eu apaguei o layer com a seleção ainda feita e estou fazendo um outro gradiente, dessa vez com a cor clara. Tá ok, galera? Olha que bacana. Então é muito simples você fazer isso. Se você notar, os icons de aplicativos, tanto no iPad, iPhone, Google, geralmente eles são feitos com essa precisão com a Pentool. Você vai ver que eles têm essa parte mais escura e essa parte mais clara, geralmente em gradiente, né? O pessoal costuma fazer muito com a Pentool, tá ok? E assim, se você tiver com muita preguiça ou não, etc, você pode vir aqui com o mouse. Eu tô fazendo isso aqui também, olha só. Com o mouse, não vai ficar muito preciso, mas você pode ir arrumando uma coisa ou outra, dependendo do seu estilo artístico ou da sua vontade. Você não quer uma coisa muito 100% legal, por exemplo, às vezes fica interessante você trabalhar com o mouse. Eu já fiz pinturas com mouse o tempo todo, e ficaram bem bacanas, né? Bem no começo da minha carreira, etc. Eu não tinha um tablet legal pra trabalhar com isso. Mas hoje em dia eu não faria, né? Demora demais pra fazer isso, tá ok? E aqui eu estou mostrando mais por curiosidade. Você sempre pode vir aqui alterar o gradiente overlay, pra você não ter que ficar fazendo novos shapes, nem novas seleções. E isso você consegue ganhar bastante tempo, né? Olha lá. Você vai vir aqui e vai descobrir onde é que tá vindo a luz, por exemplo, etc. E modificando a opacidade pra ficar de acordo com o que você quer, né? E depois colocando mais detalhes, tá ok? Eu não gosto de trabalhar com muitos layers, eu trabalho com pouquíssimos. Mas quando a gente trabalha com vetores, não tem como fugir. A gente sempre tá com um layer separado aqui, que fica muito melhor. Muito mais fácil,
tá ok? E a gente fez rapidinho isso aqui, ficou até bacana, né? Essa pintura aqui, ela ficou bem, bem cartunística, né? Ficou parecendo bem cartoon mesmo. Não é muito meu estilo de pintura, né? Mas tem as suas vantagens, tá ok? E olha só, assim tá bom? No próximo vídeo eu vou falar sobre pintura digital com tablet. E vou falar sobre line art com o tablet. E depois a gente vai falar sobre pintura. Mas antes de tudo isso, a gente vai falar quais são os primeiros erros na hora de fazer a sua pintura digital, pra você que nunca mexeu com isso. O que, que o pessoal costuma fazer, tá ok? Vai ser o terceiro vídeo, né? Esse aqui é o primeiro. O segundo vai ser sobre a line art, que é isso que você acabou de aprender, só que com o tablet. E depois a gente vai tratar de cores e como pintar, tá ok? Por favor, se você curtiu este vídeo, clica lá em like e compartilhe. E se você ainda não se inscreveu, por favor, se inscreva, tá ok? Eu estou aqui à disposição. Se você comentar aqui embaixo e falar a sua dúvida, eu vou responder assim que possível. Tá bom, galera? Um forte abraço e a gente se vê ainda essa semana, tá ok?